Gente, então, estou lendo Maremoto, né? Que é o livro deste vlog de leitura. E, gente, eu tô muito impressionado com esse livro. Ele tem 197 páginas e eu li até a página 107. Eu li bem rapidinho até essa página. Então, é um livro que tem uma leitura bem rápida. Ele tem a fonte até um pouquinho pequena, assim, né? Se a gente for ver. Mas a escrita do Edu Leite é muito, muito, muito fluida. E esse é um livro que ele vai falar ali sobre acontecimentos durante o início da pandemia, do isolamento, né? O nosso personagem principal aqui. Vou dizer personagem principal e não o Edu, porque eu não sei até que ponto a gente tem uma história biográfica, né? E até que ponto é ficção aqui, né? Nesse romance, mas a gente tem um personagem que se muda para uma outra cidade, né? Para um novo apartamento. E como começa a pandemia lá, e as coisas começam a acontecer, como que o personagem começa a se sentir, né? Como ele se sente perante a pandemia. Então, o começo do livro, ele é muito forte, sabe? Então, às vezes, a pessoa que tá meio assim, por causa da pandemia, né? Não tá com a saúde mental lá muito boa, assim. Às vezes, é bom dar uma seguradinha pra ler. Ou então, de repente, você saber que, né? O Edu fala aqui no começo que ele já garante que vai ter um final legal, um final bom. Porque já basta tanto sofrimento que a gente tá vivendo na pandemia, né? Então, ele não quis trazer isso aqui pra ficção. E, nossa, a escrita do Edu é muito gostosa de ler, gente. Sério, é uma escrita muito, muito boa. E, assim, o Edu, ele é formado em jornalismo, né? Então, assim, a escrita dele é uma coisa muito gostosa, sério. E as passagens que tem aqui, as experiências que o personagem tem, é muito legal de acompanhar, sabe? É um livro que você fica, assim, querendo saber o que vai acontecer com aquele personagem, você fica querendo saber o que vai acontecer com os vizinhos dele, né? Ele se mudou pra um prédio ali, aí tem uma vizinha da frente que pregou um crucifixo lá, e ele fica pensando sobre isso, né? Meio que filosofando sobre isso, sobre ele ser ateu, sobre a personagem que tem fé, né, sobre a pessoa que tem fé no meio dessa pandemia, né? Como que fica essa situação, né? De acreditar que vai tudo ficar bem ou de perder entes. Então, é um livro que ele faz a gente pensar muito, faz a gente refletir muito, mas até agora não está me causando mal-estar, não está me causando nada nesse sentido, né? Porque o jeito que o Edu conduz a história é de uma forma muito leve. E é legal que, assim, o livro se chama Maremoto, né? E ele remete o tempo inteiro a coisas relacionadas ao mar. Tem uma hora aqui que o personagem, ele quer deixar o apartamento dele com uma carinha de mar, quer deixar ali as paredes pintadas de um azulzinho, né? O chão, ele compra até areia de gato para sentir a areia como se fosse areia do mar, né? Areia da praia ali. E é muito legal de ver isso, sabe? De acompanhar essa sensação, esse desejo que o personagem tem de estar na rua como a gente, né? Sente como a gente queria passear, queria ir na praia, só que não pode, né? Aglomeração e tudo mais. Então é muito gostoso de acompanhar, é muito legal. É um livro que eu tô, assim, muito impressionado. Eu imaginei, já que é um livro que eu iria gostar bastante, mas eu tô gostando muito, muito mais do que eu imaginei, assim, então ele tá me surpreendendo bastante. E isso me deixa muito feliz, porque, né, a literatura nacional, né, a gente tem que valorizar mais a nossa literatura, e a gente tem aqui uma obra que eu estou amando, então eu sempre fico feliz de ler livros nacionais que são realmente bons, que são bem escritos, que têm histórias cativantes, personagens interessantes, né, que fazem a gente ter aquela sede de continuar lendo, então eu realmente tô amando, né, como eu falei pra vocês, né, já passei um pouquinho da metade, ó, e eu não vejo a hora de terminar a leitura. Tô bem, bem empolgado para continuar ela. Então, conforme eu for lendo aqui, ou se eu terminar no próximo take meu falado aqui, quem sabe eu já fale, né, minhas considerações finais do livro, ou se tiver mais alguma coisa assim que eu achar muito interessante e muito assim que eu acho que eu deva falar, sabe? Uma coisa assim que eu acho que seria importante, legal de falar, eu trago aqui para vocês. Terminei Maremoto. Eu terminei ontem à noite e eu não sabia muito o que falar. Ainda não sei muito o que falar do final, né, da resolução das coisas desse livro. Eu sei que o que eu posso dizer do finalzinho é que teve um final muito bonito, um final muito maravilhoso, um final que me agradou muito, um final que dá um quentinho no coração. Aquele tipo de final que a gente quer pra vida real, aquele tipo de final que são coisas que a gente queria que acontecessem, que a gente quer que aconteça quando tudo isso passar, né, quando esse momento tão difícil que a gente tá
vivendo, passar. Eu amei, assim, que o livro inteiro, ele remete sempre a coisas relacionadas ao mar, né? Por isso o título, né, Marimoto. A coisas azuis, da cor do mar, a água, até mesmo a limpeza. E tanto limpeza nossa, de dentro da gente, quanto limpeza do ambiente onde a gente vive e como a gente se sente, sabe? O personagem aqui, ele passa por tanta coisa dentro da mente dele, dentro da cabeça dele. Tanta aceitação de o que ele tá vivendo, de quem ele é, de entendimento, de autoconhecimento. Então ele é um livro também muito assim sobre autoconhecimento. E é um livro muito tocante, sabe? Aquele tipo de livro que ele pega em cada detalhezinho. É aquele tipo de livro que faz a gente sentir. E eu amei demais. Eu não tinha como dar outra nota, a não ser 5 estrelas. Eu também favoritei Marimoto. Gente, é um livro curtinho. Deem uma chance, vocês conseguem ler rapidinho. Ele tá disponível no Kindle Unlimited. E, ai gente, nossa, eu tô muito, muito feliz. Eu amei ter apoiado esse livro no Catarse, né? Eu também já tinha lido Poemas do Isolamento, do Edu Leite, que é um livro de poemas, né? E eu amei também. E Marimoto, assim, eu amei muito mais, sabe? Eu achei que Marimoto é perfeito porque eu precisava, sabe? Eu precisava sentir essa história. Então eu fiquei completamente apaixonado por isso daqui. O Edu tá muito de parabéns, meu xará maravilhoso. E ele merece tudo de melhor. E, gente, a escrita desse menino é uma coisa de outro mundo. É uma escrita muito maravilhosa, uma escrita muito gostosa de ler. Eu li esse livro muito rápido, gente. Eu li de um dia pro outro, assim, foi realmente muito, muito rápido. Eu queria fazer um vlog mais extenso, mais cheio de coisas, mas eu acho que se tornou um vlog mais de sentimento, porque o que eu queria trazer aqui pra vocês é isso, sabe? O que eu senti lendo esse livro, que foi mágico, assim, foi uma coisa muito, muito boa. Ele tem momentos difíceis, né, que a gente lê, assim, como a gente tá tendo momentos difíceis na nossa vida, ao nosso redor, mas é um livro que vale a pena ser lido, assim como a nossa vida com tantas tribulações, né, vale a pena ser vivida. Então, é um livro que foi um presente pra mim nesse momento, um livro que vai me fazer refletir muito ainda, um livro no qual eu vou ficar pensando ainda muitas vezes sobre ele, vai me vir coisas dele na cabeça, vai me remeter coisas da minha vida, sabe? Ai, gente, eu tô muito feliz de ter lido esse livro, eu tô muito feliz pelo Edu ter escrito esse livro, né, porque ele até fala aqui no final que teve uma boa repercussão, né, o Poemas do Isolamento, o pessoal gostou bastante, isso inspirou ele a escrever o primeiro romance, né, escrever Marimoto, e nossa, valeu muito a pena. Ai, gente, eu tô muito apaixonado, eu acho que dá pra perceber, né, o quanto eu fiquei envolvido com esse livro, quando eu fiquei apaixonado. Com certeza é um dos melhores que eu li em 2021 até agora. Se eu tivesse lido ele um pouquinho antes, ele teria entrado na tag dos 50%. Gente, realmente fiquei muito, muito apaixonado. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog, gente. Não esqueça, por favor, de clicar em gostei, de se inscrever no canal e ativar o sininho pra receber as notificações quando eu postar vídeo novo. É muito importante que vocês ativem o sininho, porque o YouTube, ele não tá enviando os vídeos, né, pras pessoas que são inscritas. As pessoas não estão recebendo as notificações. Também me siga nas minhas redes sociais, no meu Twitter, no meu Instagram e também lá na Twitch. A partir do mês de agosto, eu tô de volta na Twitch, então eu vou voltar pra ficar, né? Espero que vocês me sigam lá, me acompanhem lá, me acompanhem também nas minhas redes sociais. E se você quiser comprar qualquer coisa na Amazon, por favor, utilize meu link, é uma forma de você patrocinar o meu trabalho aqui no canal. Comprando qualquer coisa na Amazon por esse link, eu ganho uma pequena comissão e isso me ajuda muito, muito, muito. E se você quiser apoiar mais ainda esse canal, eu tenho um projeto super legal no Catarse, onde você pode me apoiar com valores simbólicos ali mensalmente e me ajudar a produzir mais conteúdos aqui pra vocês. Tem grupinho de leitura conjunta, tem a leitura conjunta mensal, né? Tem vídeo antecipado pros apoiadores, enfim, é um projeto super, super legal que vale a pena vocês conhecerem. Infelizmente é uma pena que a gente tá na pandemia e eu não pude ir até o mar, né, pra fazer uns takes aqui com esse livro, mas quem sabe aí futuramente, de repente uma fotozinha dele perto do mar, quero ver se eu consigo fazer essa parte de conteúdo, porque tem tudo a ver, né, com o Marimoto. Realmente espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que eu vejo vocês no próximo. Tchau!